É, meu povo, a coisa não está fácil lá na zona sul da capital. Nós estamos abrindo o programa de hoje falando sobre mais uma execução que tem como cenário a zona sul de Manaus. Você está vendo aí no chão um homem que foi morto por tiros de arma de fogo, minha gente. Por tiros de arma de fogo. Na verdade, esse é um jovem, né, que infelizmente estava caminhando quando foi abordado por criminosos e acabou morrendo. Infelizmente, é mais um jovem que morre de maneira cruel e que não tem explicação. Até porque, deixa eu contar para você, ele não tem passagem pela polícia, não foi identificado nenhuma passagem pela polícia, mas acabou sendo morto desta maneira. Você vai ver essa reportagem completa aqui no programa Na Mira. Antes, eu quero dar meu bom dia para você de Manaus, para você do interior, para você de todo o Amazonas. Obrigado pela sua audiência. Fica comigo até 11 horas, porque tem muita informação. O telefone já está liberado para você. Quer mandar denúncia? Quer falar ao vivo? Liga para 3307-3950, final 51 e final 52. Se você quiser mandar sua denúncia, manda para o nosso WhatsApp no 993-27-6649. Tá tudo certo, baixinho, com você, meu amigo? Recebemos a taça de campeão ontem. Tudo certo com você, Rui Mendes? Deixa eu girar o programa agora, porque eu vou perguntar do meu amigo Daniel Barbosa, o terror do Aleixo. Tudo certo com você, meu amigo? Meu Deus. Tudo alright? Tá certo então, meu gente, povo. Boa. Agora vem pra cá comigo que a gente vai abrir a matéria falando sobre esse caso desse jovem. O caçador de almas foi lá na Zona Sul, colheu os detalhes e traz o motivo da morte desse jovem. Ou não, né? Traz ou não traz? Acho que sim, né? Coloca o caçador de almas na tela, dona Mira. Os moradores da Zona Sul mais uma vez tiveram o sono interrompido por um tiroteio. O São Lázaro tornou a ser aterrorizado pelos criminosos. Dessa vez, o alvo era Alan Berg de Oliveira Monteiro, de 29 anos. Ele foi assassinado na noite desta quarta-feira, enquanto caminhava pelo bairro. A perseguição teve início aqui na rua Magalhães Barata e se estendeu até a rua São Lucas, também no bairro São Lázaro. A vítima ainda correu alguns metros aqui pela rua São Lucas e foi lá na frente, onde está aquela primeira viatura da Polícia Militar, que os bandidos alcançaram o rapaz e terminaram de matá-lo. Foram vários tiros de pistola 9mm. Os estojos ficaram espalhados pela rua. Ele era usuário de drogas e possui uma dívida um tanto quanto alta aí com a facção da qual ele fazia parte. Então, foi informado aí por populares que não quiseram revelar o nome que isso aí não passou de um acerto de contas. A polícia realizou buscas para encontrar os suspeitos, mas eles não foram localizados. Alan não tinha antecedentes. O caso deve ser investigado pela Delegacia de Homicídios. Vale a pena investigar, porque se o camarada não tem antecedentes, se o camarada não é envolvido com o crime, por que que morreu de maneira cruel como essa, né? Que é um crime que muitas das vezes serve para bandido. Crime de execução acontece com quem é criminoso. Crime de execução acontece com quem é bandido. Crime de execução acontece com quem é envolvido com o tráfico de drogas. Crime de execução acontece com desafetos de facções criminosas. Se o camarada não tinha passagem pela polícia, não era criminoso, não era envolvido com coisa errada, por que que morreu dessa forma? Por que que morreu dessa maneira? O camarada estava fugindo, né? Ainda chegou a fugir, chegou a correr e acabou... Como é que é? Estou recebendo aqui da produção o recado de que ele era envolvido com tráfico de drogas. Ah, meu amigo, então para que que vai investigar? Para que que vai investigar? Tem que investigar sim uma coisa. Vamos lá. Porque pelas informações que nós colhemos, pistola de 9mm é de uso restrito da polícia. Pistola de 9mm é de uso restrito da Polícia Militar do Amazonas. E como é que tá parando na mão de bandido? Vamos lá. Eu não estou aqui tentando acusar ninguém. Tá certo? Eu só quero saber como é que os bandidos estão tendo acesso a armas de uso restrito da polícia.
coisa está errada aí. Alguma coisa está errada e eu espero que a polícia possa descobrir, sim, né, como é que essas armas estão parando na mão dessa bandidagem. É, a gente precisa disso. A gente precisa que a polícia não simplesmente apreenda armas, não simplesmente prenda os camaradas que estavam armados, mas que descubram sim de onde que eles conseguem tanto armamento. Daqui a pouco eu vou trazer para você dados. Nós conversamos com o secretário de Segurança Pública que falou dessa grande apreensão de armas aqui no Amazonas. Tá certo? No programa de hoje ainda eu vou falar, vou mostrar para você a declaração do secretário de Segurança Pública falando dessa grande apreensão de armas aqui no Amazonas. Tem que ter alguma coisa aí, né? Tem que ser identificado da onde que esses bandidos estão arrumando essas armas. Porque é inacreditável, gente. É inacreditável, nós batemos recorde esse ano de apreensão de armas. As organizações criminosas estão cada vez mais preparadas para iniciar uma guerra aqui dentro do Amazonas. Nós precisamos ficar atentos com isso. Infelizmente, a informação que recebemos pela produção é que o camarada era envolvido com o tráfico de drogas. Novo, pensou que não devia a ninguém, pensou que podia curtir a vida dessa forma, foi perseguido e executado na rua, caminhando. É dessa forma que está acontecendo aqui no Amazonas. Vou para cá pro Baixinho, vem cá, Baixinho, comigo. Porque tem um WhatsApp aqui na tela do Namira, coloca aí, meu diretor. Bom dia, Luiz, moro no São José, a droga rola solta aqui no bairro. Os usuários estão usando drogas em cima de casa de vizinho. Quando os donos da casa estão dormindo, eu sinto o cheiro de mato queimando dentro de casa e a polícia não faz nada. Eu vi uma vez, a polícia passou, viu os usuários usando e não parou. Foi e voltou, mas não fez nada aqui na rua 4, perto da torre. Essa área de São José, tem que saber direitinho qual é o São José. O São José 1? Porque se for o São José 1, não é a área da nona Sicom. É outra área, se eu não me engano. A gente espera que os policiais da Força Tática e da ROCAM possam estar vendo isso aqui. É porque é inadmissível. São José 3. São José 3 é nona Sicom. São José 3 é nona Sicom. Ó, respondeu agora aqui, ó. O camarada tá assistindo ao vivo. Então a gente pede pro pessoal da nona Sicom, né, dar uma passada lá no São José 3. Tá aqui o endereço, ó. Rua 4, perto da torre. Né? Infelizmente, os criminosos, né? Porque usuário de droga pra mim, gente, usuário de droga pra mim, camarada é criminoso. Não é proibido usar droga? Não é proibido o camarada comprar droga? Não é proibido o camarada financiar o tráfico de drogas? Então é criminoso, é crime. A gente espera que a polícia possa ir atrás desses camaradas e a gente possa mostrar aqui na tela do Namira, viu? Quero agradecer a sua audiência, você que está me assistindo, porque o camarada respondeu agora. Respondeu agora quem está assistindo o programa Namira. São José inteiro assiste o Namira, gente. É incrível, né? Como o pessoal gosta do programa e graças a Deus por isso, porque aí eu continuo aqui. Vem cá comigo. Falando em São José, deixa eu tirar aqui rapidinho, amor. Um negócio que não tem que estar atrapalhando. Um jovem de 22 anos foi morto a facadas na zona leste da capital. Quem traz as informações é a nossa querida Bárbara Mitoso, que está aniversariando hoje. Daqui a pouco a gente faz uma homenagem para ela. Coloca na tela. De acordo com a polícia, o corpo de Gabriel da Silva Ramos, de 22 anos, foi encontrado aqui no Beco Cássia, bairro São José, zona leste da capital, por volta das 5 horas da manhã. A polícia acredita que mais de uma pessoa tenha abordado Gabriel, porque ele foi morto com aproximadamente 20 facadas. Foram moradores que passaram por aqui e viram o corpo no chão. Essa área aqui é um local de muito tráfico de drogas, né? Então, ele, pelo que a gente já informou com familiares, ele é usuário de droga. Tem um mandado de prisão por roubo em aberto. E a gente supõe que tem mais de um autor, né? Porque foram muitas facadas em vários lugares do corpo. Costas, rosto, peito. E agora a Delegacia de Homicídios vai traçar uma linha de investigação de acordo com informações trazidas pelos populares aqui da área. A delegacia especializada em homicídios e sequestros acredita que a motivação do crime seja tráfico de drogas, mas ainda vai investigar para saber o real motivo e também tentar identificar as pessoas que cometeram esse crime. Volto com você. Obrigado, Bárbara Mitoso. Rapaz, essas áreas aqui, né, infelizmente, são umas áreas precárias, né, são áreas em que o tráfico de drogas cresce, né, justamente pelo difícil acesso da polícia. Agora, meu amigo,
Eu acho que a Bárbara Mitoso tem fãs, né? Ó o camarada aqui, ó, filmando a nossa querida repórter, competentíssima, tá certo, grande profissional que tá aniversariando hoje. Só não sei aí, né, a idade dela, né? Mas tá comemorando mais uma primavera e é desse jeito. Vem pra cá comigo. Continue ligado que tem muita informação. Eu vou agora pra mais um caso, olha só. Eu vou lá pra Altaz, meu povo. Sabe pra quê? Pra falar sobre uma ação do Departamento de Trânsito do Amazonas, que tá reforçando ali a fiscalização na estrada que liga Manaus a Altaz. As ações contam com barreiras redutoras de velocidade em locais onde há constantes acidentes e orientações sobre as regras no trânsito. Essa ação aí tem como estratégia da Secretaria de Segurança Pública intensificar as fiscalizações para diminuir o número de ocorrências nas estradas da região metropolitana. A gente sabe que no interior do Amazonas, né, em muitos interiores, tem gente que dirige e não tem CNH, tem menor de idade que dirige também motocicleta, carro, sem capacete, leva 5, 6 pessoas numa moto só. Eu não sei nem como é que cabe essa quantidade de pessoas, né, mas a gente sabe que é dessa forma. E infelizmente, né, infelizmente a maioria dos acidentes acontece por imprudência. Então, vale ressaltar essa grande ação que o Detran está fazendo aqui na região metropolitana. Vem para cá comigo que tem um WhatsApp, meu diretor chamou, a gente vai. Bom dia, queria também relatar que aqui no São José dos Campos, os maconheiros não respeitam as famílias. Eles fumam na frente da casa dos outros, a polícia tem que passar aqui e fazer alguma coisa. Eles vêm da outra rua para fumar aqui na rua. Você está vendo que aqui no canto vai chegando um monte de mensagem, né? Isso é porque durante o programa o pessoal já vai enviando denúncia, né? Aí quando coloca tudo certinho, a gente chama e coloca no ar. Minha gente, o São José é um bairro muito querido. É um bairro onde tem muita gente de bem, onde tem gente trabalhadora, onde tem gente que rala o dia todo para ganhar seu dinheiro. E infelizmente, esses maconheiros, esses traficantes, esses viciados, estão tirando a paz de um pai de família. Estão tirando a paz de quem realmente coopera com a sociedade. Estão tirando a paz de quem realmente presta. Então é inadmissível que a população tenha que se adaptar a esses criminosos. Tenha que se adaptar a esses camaradas. Não pode. É por isso que a gente pede ajuda da polícia. Para poder intervir ali, porque senão, daqui a pouco os camaradas estão cheirando pó, estão fumando maconha na sala do camarada lá. Você acha que não? É desse jeito. Meu povo, tem jovem, tem adolescente que está morrendo no meio de toda essa situação. Eu já cansei de dizer aqui, você só sai do tráfico de drogas, meu amigo, como diz meu diretor, já estou com meu diretor já. Você só sai do tráfico de drogas morto, não tem mais outra solução não. Porque o que a gente percebe? Quando o camarada, né, sai da prisão, baixinho, tá com a tornozeleira, diz que quer mudar de vida. Opa, vou mudar de vida agora. Começar a trabalhar, começar a sustentar meus filhos, minha família. Não demora 2 dias, o camarada é morto, é executado. Por quê? Porque o camarada paga pelo que fez antes e não pelo que faz agora. Tá certo? Vem pra cá, baixinho, vem, vem. O povo tá mandando denúncia aqui no WhatsApp, coloca aqui. Moro no bairro do São Francisco, perto da Metalúrgica Solimões, eu sei onde é. Aqui tem muitos assaltos quase todos os dias e tem um garoto aqui perto que vende droga todos os dias. O apelido dele é Puguinha. E outra denúncia também, é dessas casas que de eventos que muitos menores alugam para eles fazerem festa, rola muita droga e são todas de menores que fazem essas festas. Ele mora na rua Alberico Tunes, né? A boca de fumo dele fica próxima a uma igreja evangélica. Meu Deus, próxima a uma igreja evangélica! Eu sempre estou mandando mensagem e não vejo uma resposta de vocês. Aqui perto de casa também, ao lado de uma academia, a Cajinho, vocês precisam falar isso no programa. Esse pessoal que aluga essas casas para menor fazer essas festas deveriam ser punidos, porque só rola droga e bebedeira. Olha aqui, ó, minha gente. A mulher aqui, ó, levanta aí. A pessoa que mandou a mensagem, a gente precisa avisar você que está em casa, pela quantidade de mensagens, dificilmente a gente consegue abrir todas ao mesmo tempo, tá certo? Mas a gente, sempre que possível, a gente repassa para a polícia.
Né? Toda vez que eu abro aqui no programa, que eu digo para você que eu vou repassar, eu repasso. Essas mensagens são repassadas à polícia, tá certo? Nosso compromisso aqui é com você, só que, infelizmente, o tráfico está em todos os cantos de Manaus e a polícia não tem bola de cristal para adivinhar. Então eles estão fazendo trabalho, inclusive todos os dias que a gente mostra a reportagem é justamente porque a polícia entra em contato com a gente e a gente manda uma equipe para mostrar a realidade do que está acontecendo nas ruas, tá certo? Essa informação aqui será repassada, eu sei onde é essa Metalúrgica Solimões e a gente vai repassar para a polícia. Mas é uma coisa que ficou alerta, né? É uma coisa que fica em alerta, Barbosa. Sabe por quê? Porque muito menor de idade anda fazendo festinha, as famosas PVTs, né? Aquelas festinhas privadas. Diz que vai comemorar o aniversário do amigo, aniversário da amiga, diz que é confraternização. Aí vai lá, enquanto as neguinhas estão lá, ó, no balança bumbum, no balança bumbum, os camaradas estão metendo o nariz na cocaína aqui, ó, cheirando a doidado. E eu não sei como é que isso acontece. A menininha, no paredão, mas... Menina no paredão, balança o bumbum. Aí o camarada na maconha, o camarada na cocaína e ninguém faz nada. E diz não, é matinê. Hã? É matinê. Hã? Matinê é os cambau, meu filho. Vai estudar pra passar no vestibular, sem vergonha. Pelo amor de Deus. Olha só, meu povo, daqui a pouco eu vou mostrar pra você os perigos que você corre e os prejuízos que você pode ter aí compartilhando cartão de crédito. Isso mesmo. Ah, fulana, ah, mamãe, ah, papai, ah, titio. Eu não tenho cartão de crédito, tem como o senhor tirar uma televisão, um notebook pra mim? Eu vou pagando o senhor aos poucos. Você vai saber os perigos que você corre daqui a pouquinho no próximo bloco. Não sai daí, não!